hora da entrega, preparar a refrigerada. Vamos preparar o set point para 36. Vou carregar brócolis, levar brócolis para Nova York. Lá no Hunts Point, onde os americanos gostam de falar que é o maior mercado do mundo. Mas eu vou filmar lá, se eu descarregar essa carga, que eu acho que a CEASA de São Paulo é maior. Está 72 graus Fahrenheit lá dentro e 36 é o programado. É uma SB 210.